pessoal, hoje vamos pregar bolso da máquina reta eletrônica Zoji modelo A8000, utilizando a costura programada. Nesse vídeo estarei mostrando como fazer essa configuração, lembrando que esse bolso que vamos pregar tem 4 lados. Para essa configuração, nós vamos pressionar a tecla M até habilitar a função P1PF. Depois a gente pressiona a tecla S. Aqui nós determinamos quantos lados tem o bolso. No caso do meu são 4. Aqui é o primeiro lado, tá? Aqui no meu bolso tem 46 pontos. Primeiro lado. Segundo lado, 26 pontos. O terceiro lado são 25 pontos. E o quarto lado, 46 pontos também. Já determinamos as quantidades de pontos, eu aperto o S para gravar mais uma vez para sair, certo? Depois do número de pontos e lados definidos, temos duas opções: a costura manual e a costura automática. Para a costura automática, nós habilitamos essa bolinha. E para a costura manual, nós desabilitamos. Para essa costura automática, é necessário apenas um toque no pedal para cada lado de bolso. E nesse vídeo, nós vamos utilizar o calcador CR132.